Nós já estamos de volta, 12 horas e 4 minutos. Uma boa tarde para você que nos assiste em Parintins pelo canal 22. E é exatamente de Parintins que vem informações importantes sobre a preocupação que tem os criadores de gado, os pecuaristas da região, com uma quadrilha que vem dando prejuízo, exatamente porque estão roubando os rebanhos, roubando gado em Parintins. Os detalhes quem traz para a gente na tela do Agora é nosso correspondente Tadeu de Souza na reportagem. O professor e criador Lázaro Teixeira está entre as maiores vítimas das quadrilhas que roubam gado em Parintins e no Baixo Amazonas. Ele relata o prejuízo. Quando eu coloquei gado aqui na região do Macuricanã, próximo de Parintins, eu contabilizado em termos de BO, né, boletim de ocorrência, eu tenho mais de 200 reses adultas que foram roubadas nesse período, até agora. Lázaro disse ainda que o prejuízo foi tamanho que decidiu acabar com a criação de búfalo. Eu praticamente eu tive que dar o resto de gado búfalo que eu tinha de sociedade para ver se o ladrão me esquecia um período. Por quê? O maior prejuízo é gado búfalo. Por quê? Porque o búfalo ele tem é um animal muito dócil. Né? Ele só tem aquela cara dele de bicho do mato, mas na verdade é um animal muito dócil. Você leva ele para onde quiser. A delegacia de polícia de Parintins ainda não emitiu nenhuma declaração acerca do roubo do gado aqui na região. Porém, oficialmente, o que se tem é que o delegado adjunto, Reinaldo Figueira, determinou um levantamento de todos os boletins de ocorrência registrados aqui no terceiro DIP. O Serviço de Inteligência da Polícia Militar investiga algum tempo o roubo de gado em Parintins. O subcomandante da PM, capitão Pantoja, faz uma revelação. Tomamos conhecimento que tem quadrilhas aqui que... Mais organizadas, inclusive que tem posse de armas, né? Posse de arma, que trabalham isso aí, inclusive pessoas que já são velhas nessa situação, né? Inclusive, nós tomamos conhecimento uma vez que havia até um ponto aqui na cidade de reunião dessas pessoas, um local afastado e na estrada, né? Na estrada do Macurani. O vereador e também criador Matheus Assayag defendeu hoje a criação de uma força-tarefa da polícia e do judiciário para combater as quadrilhas que vêm agindo impunemente em Parintins. É importante que haja uma força-tarefa por parte das polícias, por parte do judiciário, porque também não adianta apenas prender e depois soltar. É importante se colocar provas sustentáveis para que o judiciário faça a sua parte e uma força-tarefa é, sem dúvida nenhuma, importantíssima nessa área. Daqui a pouco levam garantido e caprichoso, né? Só falta, é um absurdo isso, já vem acontecendo há muito tempo. Pelas informações que a polícia tem, já era para ter desencadeado uma operação contra essas quadrilhas que agem, Márcia Lasmar, mas agem intensamente. É importante a gente dizer que o gado é marcado. Esse gado é marcado, o proprietário marca anualmente o gado. E a partir dessa marca, se você fizer um rastreio, você vai encontrar pelo menos a figura do receptador. Nem todo o gado roubado vai ser abatido. Essa é uma realidade. E tem como se fazer esse rastreio e punir essas pessoas envolvidas em uma quadrilha, Márcia Lasmar, que fatura muito alto com um crime que só tem crescido na região do Baixo Amazonas. Mas aqui também acontece, Careta da Várzea tem esse problema. Você sabe que um pecuarista uma vez me contou o seguinte: ele estava sendo roubado direto, direto, direto. O pessoal chegava na beira do rio, laçava o gado e levava. Você sabe como é que faz, Márcia Lasmar? É assim, ó. Ele me contou o seguinte: o ladrão chega numa lancha potente, laça o gado e puxa para dentro d'água. E ali leva, vai embora. Com o gado vai ser abatido mesmo, já leva para ali, já dá um fim. Só que uma vez foram fazer isso com um touro que ele tinha, um touro de elite, né, lore, PO, né, puro de origem. Acabou que o ladrão foi lá, laçou o gado, amarrou na lancha voadeira e quis puxar. Quando ele quis puxar para dentro d'água, o touro, não vai me puxar não, levou a lancha para terra. Quando ele amanheceu, o dia que ele viu, tinha uma lancha com motor zero bala lá no pasto dele. Foi assim que aconteceu, para você ter ideia. Nesse dia, o ladrão teve prejuízo, mas acontece muito. E o que a gente cobra é uma providência imediata. Se já tem informação, por que que não desencadeia uma operação e quebra de uma vez por todas as pernas dessas quadrilhas que têm dado prejuízo? Imagina um pecuarista
ter pelo menos 20 rezes, 20 cabeças de gado ali levadas pelos bandidos. É um prejuízo inacreditável, principalmente nessa região do Baixo Amazonas. 12 e 9. Marcela Asmar. Existe no negócio como foi o que a gente trouxe aí agora. Agora aqui o Batalhão Ambiental está trabalhando, viu, Amaral? O Batalhão de Policiamento Ambiental da Polícia Militar resgatou nesta terça-feira um filhote de peixe-boi na zona rural do município de Careiro da Várzea. O animal foi encontrado por ribeirinhos que acionaram a equipe do Batalhão Ambiental. O animal foi trazido a Manaus e foi levado aí à sede do INPA, onde vai receber os cuidados de tratamento, ver como é que ele está, avaliação veterinária e a amamentação, por se tratar de um filhote. Você está vendo aí imagens do filhotinho de peixe-boi que já está sendo atendido e logo, logo, eu espero, seja devolvido aí pro rio, né? Seja devolvido. E a gente vai trazer informações também dos botos. Visitar botos na Amazônia, logo, logo vai ter regras e não era sem tempo, tem que ter mesmo. A intenção é proteger a espécie e os turistas, os pesquisadores do INPA estão empenhados nisso. Um flutuante modelo, para poder avaliar como é que vai ser essas regras que serão aí implementadas, foi inaugurado e fica em Iranduba. Lá é possível ficar ali bem pertinho dos botos vermelho ou cor-de-rosa, como são conhecidos. Coloca na tela. 40 minutos de lancha separam Manaus da comunidade São Tomé na Reserva de Desenvolvimento Sustentável do Rio Negro. A região foi escolhida para receber essa plataforma flutuante. Ela é sustentada por boias e foi preparada para receber visitantes, gente que vem conhecer o boto vermelho. A gente fala que é o perigo do boto, né, se tornar uma lenda. A gente quer que ele seja uma lenda viva, né? Então, para manter o boto, nós precisamos ter atividades que torne com que as pessoas passem a ter mais consciência, valorar esse animal e proteger. Seu Davi, que nasceu e cresceu aqui, é quem recebe os turistas. O boto sempre fez parte da vida dele. Sempre fui um defensor deles. Até porque é na pesca, né? Eles vão lá, rasgam a rede. E aqui não, a gente trata ele muito bem. O boto vermelho, cercado de lendas, é o maior golfinho de água doce do planeta. Pode viver até 50 anos, mas tem uma taxa reprodutiva baixa. A fêmea engravida poucas vezes. Além disso, caçadores e pescadores ilegais colocam em risco a espécie. Nos rios de água branca, principalmente nos Solimões, ou então no rio Purus também, que tem uma grande produção pesqueira, esse conflito é maior. Então os animais de lá, eles praticamente desapareceram localmente desses rios. O Amazonas tem 5 flutuantes onde é possível vê-los bem de perto e até entrar na água. A interação com os botos é uma atividade oferecida em muitos passeios turísticos aqui na região. O grande desafio é fazer isso de forma sustentável, que não prejudique os animais. A atividade vai ser regulamentada. Os turistas terão de seguir regras. Nem tudo é permitido para não deixá-los estressados. No começo dá aquele medo, porque eles vão, se aproximam, mas depois o Davi e os meninos conseguem acalmar a gente. Aqui, tudo foi pensado. Por isso, o flutuante é um modelo a ser seguido. Olha aí o seu Davi, é ele quem alimenta os botos. Foi preparado para isso. A quantidade de comida e os horários para alimentação são controlados. Além disso, o flutuante foi construído com madeira certificada, o banheiro é ecológico e as visitas são agendadas. Os botos dessa região também foram identificados e estudados. Cada um tem um nome. A gente capturou 15 botos e esses 15 animais a gente consegue identificar. A gente sabe se eles estão aqui, nos dias que eles estão, não estão, se eles estão frequentando outro flutuante. A nossa ideia agora é entender como esses animais se comportam. O monitoramento e a visita controlada ajudam a proteger a espécie, símbolo da Amazônia. Muito bonito e realmente tem que ter essa fiscalização e tem que ter esse controle. Afinal de contas, nós é que estamos incomodando os botos. Então nós é que temos que obedecer as regras e seguir o caminho aí para respeitá-los, viu, Amaral? 12 e 13, para você que está chegando agora, esse é o programa da comunidade. Ligue, participe, faça a sua denúncia. Nossos canais de comunicação são 3307-3951 e 3307-3952. Ainda tem o nosso WhatsApp 981-16-35-29. Enquanto você entra em contato com a gente, observe só o que a Márcia Lasmar tem ali dizer. Marcinha, é contigo.
Amaral, deixa comigo, eu quero conversar com você do outro lado que quer emagrecer. Você quer emagrecer de maneira rápida e fácil? Com a Lipomax, agora é possível. Vejam os resultados obtidos por quem usa Lipomax. Eu era bem mais gordinha. Eu tentei todas as dietas possíveis. Dieta da lua, da proteína, mas nada dava resultado. Eu morria de vergonha de usar um vestido curto, um shorts jeans. Biquíni, então, nem se fale. Aí eu conheci o Lipomax pela televisão. Achei super interessante. Comecei a tomar os comprimidos juntamente com o shake e fiquei assim, mais magrinha, mais enxuta. Eu tô muito feliz e satisfeita com o Lipomax. Viu só? Com o Lipomax você emagrece mesmo. Os comprimidos de Lipomax Plus agem no controle e redução do apetite, na eliminação da gordura abdominal e no funcionamento do intestino, ajudando na redução do peso. E para obter melhores resultados, associe o Lipomax Plus ao Lipomax Shake e emagreça mesmo. A linha Lipomax está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. 12 horas, 14 minutos, já depois do intervalo tem destaque de polícia. Um homem que foi encontrado morto na zona leste da capital, a polícia suspeita de latrocínio. E os detalhes a gente traz já depois do intervalo para você, 12 e 15. A gente volta em instantes.